Nice. Salve, guerreiros do Apocalipse! Sei lá porque que eu pensei nisso, falar isso, mas... E aí, pessoal, bem-vindo a mais um vídeo. Eu sou o Denner e hoje vamos fazer a continuação do Ranked do Kazumi Mishima. Estamos biaco já quase sério. Então bora lá. Deixa o raiar aí no like, se inscreva para fazer mais conteúdo. E para quem assistiu os outros vídeos, que eu espero que você esteja assistindo, eu peço desculpas aí porque o áudio, eu deixei o áudio do jogo muito baixo, sem querer. Ficou meio um som, um barulho estranho, assim, um áudio muito baixo do jogo. Dá pra escutar ainda, mas muito baixinho. Desculpa, vacilei. E também eu vacilei na edição do penúltimo vídeo que eu editei super rápido. Ia contar com várias coisas aqui também, então me desculpe, mas com tudo der certo esse vídeo vai estar fino do fino. E a gente vai conseguir subir mais rank. Inclusive, na segunda-feira a gente jogou de Kunimitsu, né? E subimos pra Seiryu lá no final com ela, né? Então, se você não viu, assistir lá, foi legal. Espero que o Kazumi seja novamente aqui. Vai aparecer alguém, a gente volta. Preparem-se para a próxima batalha, bebam água e vamos que vamos. Um pau, Fênix, é o Bart, Suzaku. Não vai nos ajudar super, mas não vai deixar tão baixo assim. É, tem encontrado muitos paus com a Kazumi, né? Tem sido um pouco chato de lutar contra com ela. Mas vamos ver o que a gente consegue fazer, né, meu? Vamos ver. Lembrando, pessoal, eu tenho esquecido de comentar isso, mas a gente sempre tenta fazer FT2, ou seja, quem ganhar duas, ou melhor de três, né? Quem ganhar duas vence o set. E aí eu tento achar outro oponente. Tento fazer três FT2 para ficar seis lutas. No Tag 2, a gente, como era uma luta por. Era uma luta e acabou. Eu fazia 5 lutas, né? Aqui, comparar ficar FT2 certinho, faz 6 lutas. Mas às vezes fica 5, porque tem gente que não arremete. E é o Taskmaster ali. Ai. Os! E aí, vamos usar a dica que eu falei mais cedo. Que eu gravei agora há pouco. E. Não. Acabei dropando. Mas. A dica que eu dei essa semana aí, que eu gravei agora há pouco, mas foi segunda, terça-feira. Ai. Achei que ele ia dar um splash, mas ele não levantou. Caraca, mano. Aí, errou. Não aproveitou bem a parede ali. Ai, deu um homing moves. Se eu fizesse a step block, dava boa, porque eu ia defender, ia baixar. Aí, eu dropei o combo. Obrigado. Inclusive o Bart está na intro, né? Que eu tô lutando contra a Zafina dele, foi na Season 3. Ai. Aí não, né, mano? Aí não, né, mano? Oh! Abaixou. Paciência, calma, precisão. Utilizar as paredes da melhor forma. Round one. Fight. Ai. Uifa. Isso. Tentei inventar um combo ali. Mas ele me deu outra chance. E eu dropei. Ai!
Obrigado. Dá no parents daí, né, velho? Opa, o ifo. Paredinha. Isso. Ei, ei, ei. Sai. Ah, ficou de costas. Ah, não. Nice. Nossa, Power Crush. Oh! Aí, errei. Opa. Boa. Ah, nice. Não pode ser, não posso aceitar esse destino. Bora lá. Para o próximo vídeo. Ready for the next battle! E é o Bart de novo. Ele ganhou de alguém e a pessoa não deu rematch nele, por isso que demorou um tempo pra aparecer. E achei de novo no mesmo stage. No mesmo stage. Deixa eu me arrumar aqui que vocês estão vendo só uma cabecinha em fundo. Bora. Eu vou ter que mandar essa cadeira pra arrumar ainda, não consegui. Muitas coisas. A lot of shit happen. Mas vai dar. E se você quiser apoiar o canal, lembre-se, você pode sempre dar aquele sub. Aliás, o sub lá no Twitch tá mais barato. Se você quiser apoiar o canal ainda, só quer dar um sub lá, também ajuda bastante. Porque ajuda não só monetariamente, mas também pra liberar mais emotes e tal. Essas paradas assim. Mas eu sempre falo, se você tem um Prime aí, você tem Prime Video e não usa Twitch, principalmente, pode mandar um sub daquele de graça. Meu Deus. Tô dando. Ai, meu Deus. Obrigado. Nossa, não vai matar? A Kazumi dá um dano incrível, né? Surya! Nossa, au! Peguei. Nossa, se não tá dando certo assim, dá pra gente pegar a série hoje. Só pra lembrar que vocês têm me perguntado, eu já comentei, mas caso vocês estejam na dúvida ainda, sim, nós vamos fazer o ranking especial. Ranking especial não, ranking de Routine Fit da Lydia. Assim que a gente terminar, como a gente já tava pra jogar, fazer o do Devil Jin, né? Eu falei, aliás, eu comentei errado, né? O pessoal, o maninho comentou, perguntou, e eu falei que ia ser depois do Kazuya, mas não, eu falei errado, desculpa. Vai ser depois do Devil Jin, que a gente já tá na votação da playlist que vai usar com ele e tal. E lembrando, votem na playlist, né?
que a gente vai usar, qual técnica que você quer que use, e eu que escolho as músicas para qual stage da música. Mas vocês escolhem a playlist, tipo, Tekken 1, eu escolho as músicas do Tekken 1 para colocar nos stages e tal. Nesse escolheu Tekken Revolution para da Kazumi aqui, e eu coloquei. E aí também eu deixo a música padrão da, dos stages DLC. Lindo Whiff Punch. Ah, eu errei. Pior que ela pune, velho. Eu errei. Eu não puni. Oh, Ikinasai. Nossa, não pegou o back 2. Nossa! Ah, droga. Ah, eu abaixei. Não puni. Fiz o golpe errado. Era hop kick. Uau! Isso, abaixa. Caraca! Ia matar ele nesse whiff, mas eu não vi o tempo. Boa. Aí, errei. Não saiu o BF. Ô, droga. Caraca! Tô vivo ainda. Tá vivo, tem chance de virar. Nice. Você tá vivo, tem chance de virar! Não posso aceitar esse destino. Hype. Vamos pra última. Vamos ver quem vai ser nosso adversário de agora. Um Rei Hat Arge Electric. Ah, joguei com esse cara já. Um pouco lagado porque ele é argentino, mas acho que dá pra jogar. Agilidade S+. E luta com o Heihachi. Kazumi contra Heihachi. Se eu perder, a Maria da Penha vai tirar a promotion da esposa. Não pode, velho. Último dia na Terra. Última luta do ranked do vídeo de hoje. Espero que você esteja se divertindo aí. Se você ainda não deu like, meu Deus, aquele último comeback não valeu seu like, pelo amor de Deus. Não tem escolha. Não tem escolha, o Heihachi vai aparecer na tua casa aí e te dar um elétrico na bunda. Quer tomar um elétrico na bunda? Au. Olha, tá travado a monstra ali. Oh.
Não vi a parede ali. Do nada, cara. 3, 4, 3, 4. Opa, alguém se inscreveu no YouTube aí. Muito obrigado. Esse cara usa FF2 e acho que tá safe. Nossa, que gay. What? Que eu levei isso, velho? Tá travando, tá vendo? Ele tá dropando o combo à toa. Ah, não rola não. Que isso, velho? Ah, olha a travada que deu ali. Quase que eu dropei o combo, mano. Ah, perdi a promo, mano. Ah, tá zoado ainda. Contra a Heihachi é uma merda, né, velho? Não tem escolha, né? Tira meu streak. Que isso, velho? Que isso, velho? Uma travada, mano. Não. Porra, dei low pair ali. Ah, fala sério. Caramba, Heihachi é muito doente, velho. Ah, mano, essa travadinha é idiota, mano. Me tira do sério, velho. Ah, esse é 13 agora, né? Por algum motivo. Fala sério. Ah, mano. Fala sério, mano. Tinha que vir uma porra de um argentino merda pra lagar e jogar com um Heihachi idiota. Vou tentar ir mais uma aqui. Pra gente tentar pegar essa promotion aqui. Mas não dá, mano. Joga esse cara, velho. Bom, graças a Deus eu tô achando bastante partida e eu acho que é o mesmo cara de antes. É isso mesmo. Tem que matar esse cara, velho. Tem que matar esse cara aí nesse lag. Vou ter que. Superar os limites aqui. Porque não tem como, mano. O boneco já tá escroto pra caramba. E ainda dá umas travadas bizonhas ali. Foda, mas vamos que vamos, né, velho? Kazumi vai ter que sambar agora. Round 1. Fight. Na tela do Giz. Olha lá, travado. Achei.
ligado? Uau, tentei dar slash block, né? Mas tá ligado, né? Qual será esse destino? Conseguimos. Se a gente ganhar, acho que a próxima vai ser promo. Próxima promo. Então a gente tem que superar os limites de novo, velho. Eu queria xingar o cara porque a gente boa já apareceu na minha live, mas é foda, mano. Ó! Oh? Ah, mano, fala sério, velho. Até dropei o Punish ali. Ah, mano, levantei ali, velho. Ah, morri. O bagulho crushou meu RD, maluco. A Xiaoyu de careca, mano. Achar o careca do caralho. É isso? Seiryu, mano. Não posso aceitar esse destino, mano. Conseguimos, pessoal. Subimos pra Seiryu. Não foi fácil. Boneco chato pra caramba. O cara joga legal com o cara. Sabe o que tá fazendo. E dá umas travadas bizonhas ainda. E o meu boneco também é mais fraco agora. Olha que reviravolta, né? No começo Tekken 7 a Kazumi era lá em cima, Heihachi lá embaixo, o pessoal falava, agora, meu Deus, totalmente o contrário. Mas é isso, pessoal, muito obrigado, que tenso, velho. Espero que vocês tenham gostado, se gostou, deixa o like, se inscreva no canal se quiser mais conteúdo, e é isso, Seiryu, esse Might Wolf da Kazumi tá difícil, hein, mano. Falou.